acho que você que está em casa deve estar curioso para saber como é que é o dia de um frei capuchinho no convento. O que é que o frei Dudu vive na realidade dele? Vamos conferir agora. Nós somos frades menores capuchinhos, somos filhos de São Francisco e pertencemos à província dos frades menores capuchinhos de Nossa Senhora da Piedade da Bahia e Sergipe e desempenhamos a nossa função nos diversos serviços, campos, missões pastorais, meios populares. Nossa vida de frades menores capuchinhos, ela tem a sua força diante de Jesus. Começamos cedo a nossa oração mental, depois comunitária, para encontrarmos forças para a missão que o Senhor nos confiou, como frades menores, testemunhando a fraternidade evangélica que desejou São Francisco de Assis. A marca dos frades capuchinhos é a fraternidade, é o testemunho de união, assim como desejou São Francisco de Assis. Aqui nesta obra social, neste santuário, assumindo as diversas atividades, nos buscamos dividir nos diversos e variados serviços prestados aos devotos, aos peregrinos e, sobretudo, aos enfermos, aos colaboradores, funcionários que aqui agregam esta obra social e este santuário de Santa Dulce dos Pobres. O Santuário de Santa Dulce dos Pobres é um centro de peregrinação e romaria. Diariamente acolhemos pessoas fragilizadas, pessoas que recorrem a este santuário para pedir uma graça, buscar uma bênção, buscar a intercessão de Santa Dulce dos Pobres. Onde houver ódio, Além dos diversos sacramentos que aqui são administrados pelos frades capuchinhos, a vida das pessoas, as pessoas também podem encontrar a celebração da Santa Missa, um incentivo nas devoções, a devoção a Santa Dulce dos Pobres, o amor a Jesus Cristo na Eucaristia, através da oração, da adoração ao Santíssimo Sacramento.